Olá, seja muitíssimo bem-vindo, bem-vinda ao meu canal, querido filho, querida filha. Se você é novo, nova aqui, inscreva-se agora já no canal, ative o sininho das notificações para você ser informado, informada todas as vezes que entrar um conteúdo novo por aqui. Deixa já agora de antemão seu joinha, seu like, sua curtida nesse vídeo. Assim você me ajuda demais a evangelizar, tá certo? E deixa aqui nos comentários os temas pelos quais, sobre os quais você quer que o padre grave, que o padre aborde aqui. Vou cravar com muita coisa, com muito gosto, desculpa, vou abordar esses temas aqui. Escreva aqui nos comentários e deixa também aqui nos comentários o seu pedido de oração, nome das pessoas, as situações pelas quais você quer que eu reze, que eu vou rezar com muito gosto. Gente, o tema de hoje é respondendo perguntas que chegaram aqui de jovens, universitários, e a pergunta é a seguinte: padre, por que não legalizar a maconha? Por que não liberar o uso da maconha? Em primeiro lugar, a maconha, por mais que ela tenha, em alguns casos, poucos casos, cientificamente, uma comprovação ali de uma melhora em alguns quadros de doenças especificamente bem reduzido, ela é uma substância entorpecente, ela causa entorpecência, ela te tira do seu juízo normal, regular, sua atenção para as coisas. E a entorpecência, ela te deixa vulnerável a pecados, a ser manipulado, a muitas outras coisas. Por exemplo, a carta aos Efésios, capítulo 5, versículo 18, diz o seguinte: não vos embriagueis com vinho, que leva a devassidão, mas deixai-vos encher, enchei-vos do Espírito Santo. O princípio é esse, ou seja, não se abaixe as suas guardas a uma substância entorpecente, seja o vinho, seja a maconha, seja outra droga, né? Porque isso te leva à devassidão quando você, por exemplo, você está de porre, a pessoa fica muito mais vulnerável à impureza, à devassidão, né? Não se deixe dominar pela entorpecência que te leva à devassidão, ao pecado, essa palavra está dizendo, mas se encha do Espírito Santo, né? Deixe-se encher do Espírito Santo. A maconha, ela é uma substância entorpecente. Eu, gente, já contei meu testemunho várias vezes aqui no canal, pela TV Canção Nova, então não tenho vergonha nenhuma de dizer. Sou padre, quase 12 anos, mas eu fui viciado em droga por muito tempo. Comecei a fumar maconha com 11 e fui parar com 17. Usei maconha, usei haxixe, usei cocaína, usei pasta base de crack, xeretina, ereter, benzina, cloroforme, tomei chá de cogumelo. Então, sobre esse tema, se for para outro, me perdoe o tema, cristãozinho, que você considera um beatinho da igreja, você pode vir com conversinha mole. Para mim, não. Porque eu sei do que eu estou falando. Eu tive coma duas vezes por causa de droga, eu perdi amiga, assassinado com overdose também, e assassinado em acidente por causa de droga. Eu sei do que eu estou falando. Então você pode não concordar, mas você tem que respeitar, porque eu sei do que eu estou falando. A maconha não deve ser liberada. Em primeiro lugar, porque ela causa essa entorpecência, ela é um pecado. Segundo lugar, porque ela te deixa vulnerável à manipulação. Olha, eu digo para você, se nós estivéssemos numa nação de maconheiro, o maconheiro ele fica com reflexo, quem fuma maconha, ele tem reflexo mais lento, né? Eu tinha, usei muita maconha. Ele fica muito mais manipulável, conduzível. Uma nação de pessoas que fumam maconha é muito mais fácil para ser instrumentalizada pelo um governo, enrolada pelos líderes, por uma classe política, talvez, não com caráter não elaborado, não bem intencionada. Tem gente que fala que a maconha faz pensar. Para cima de outro, tá? A maconha te deixa leso, você quer comer e dormir. E chega uma hora, outro problema com a maconha também, além de se tornar socialmente manipulável, o problema com a maconha é que chega uma hora, gente, você pode falar, ai, não é assim comigo, não é assim. Ó, para cima de outro, tá? Eu chapei o coco de maconha pra caramba. Eu plantava maconha no fundo de casa. Eu sei o que eu tô falando, sabe? Chega uma hora que você tá no barato da maconha. Vou usar umas gírias aqui, me perdoe. Tá dando um grau que se você usa 4 anos maconha, você quase que inevitavelmente, você vai querer mais. Por quê? Porque o seu cérebro está sendo estimulado e é o sistema da descarga do neurotransmissor dopamina no sistema de recompensa do seu cérebro, você está tendo dopamina. Só que com o tempo, o cérebro vai inibindo os receptores e você vai precisando de mais maconha para sentir menos grau. Mais maconha para sentir menos grau. Chega uma hora que você está fumando 6 bombas, 6 baseados, né? Achando que antigamente você ficaria muito louco, mas você está só na brisa, está de leve, né? Então, é o mecanismo do cérebro. Você vai querer mais. Ou você vai começar a beber muito, ou você vai querer cheirar um pó, ou você vai fumar aquilo que nós chamávamos antigamente. Eu não vou ficar falando essas gírias de drogado, não. Mas, enfim, a maconha misturada com a pasta base de crack, que eu fumei demais, né? O mesclado que nós chamávamos. Ou você vai fumar um mesclado com haxixe. Por quê? Porque não vai, o seu cérebro, inibe o receptor do neurotransmissor dopamina.
Então, você precisa de mais droga. Todo viciado é assim. Todo vício você precisa de mais para sentir menos. Mais para sentir menos. Mais para sentir menos. Isso é científico. Não tem como você contradizer. Então, muitas pessoas vão para outras drogas. E vão acabar chegando no crack. Se a pessoa usar crack para valer, ela pode acabar queimar os neurônios em 6 meses. Acabou. A pessoa está se matando totalmente. Sabe? Então, a maconha faz mal. Ela faz mal e ela abre portas para muitas coisas. Ela é uma substância entorpecente, então é pecado. Não é o que Deus quer. Sabe? Não acho que é normal, respeito você que fuma, mas eu digo, você pode falar conversinha mole para outro, para mim não. Porque eu sei do que eu tô falando, eu sei. E eu quase morri começando com a maconha. Depois me afundei em um monte de coisa, mas foi por causa da maconha. Ai, padre, é que eu sou equilibrado, muito equilibrado, tô vendo. Vai fumando maconha, daqui 5 anos você volta a falar comigo. E tudo bem, talvez você seja equilibrado, tenha pai, tenha mãe, tenha uma família, mas olha a média do brasileiro. De 15 a 19 anos, de 10 a 14 anos. Você sabia que o nível de suicídio no Brasil de adolescentes entre 10 a 14 anos aumentou 40% em menos de 10 anos? O nível de suicídio de adolescentes de 15 a 19 anos aumentou mais de 35% em menos de 10 anos? Será que é a maconha que a gente precisa para resolver os nossos problemas? Ou é Jesus Cristo, ou é Deus, ou é conversão, ou é Bíblia, ou é caráter, valor, trabalho? Gente, nós estamos diante de uma geração, parece que a gente formou essa geração, eles nasceram sentindo que o mundo deve algo para eles, que o mundo está errado, que o mundo tem que recompensá-los. Mas está errado, não é isso. Toda geração tem que mostrar para que veio, tem que trabalhar, tem que enfrentar as batalhas, tem que carregar a cruz, tem que lutar. Não é receber tudo de mão beijada. Agora, é essa cultura. Foge da dor, busca o prazer. Foge da dor, busca o prazer. Foge da dor, busca o prazer. Ah, eu não consigo lidar com o tédio. Eu tenho que ver pornografia, eu não consigo esperar, eu tenho que fumar maconha, eu não consigo estar aqui, eu tenho que me entorpecer. Ué, como é que as outras gerações, milhares antes da gente, conseguiu chegar até aqui sem esse bando de porcaria? Agora a nossa geração, me perdoe, sem resiliência, muitas vezes, mole, muitas pessoas, não estou generalizando, mas muitas pessoas, fraca, não aguenta um probleminha que já quer, sabe, acabar com tudo, quer chapar. Ué, em vez de você fumar maconha para dar a brisa, vá diante do Santíssimo, se ajoelhe e fique lá meia hora em adoração, prostrado com o rosto no chão, que você vai ver que você vai sair de lá com muito mais grau, muito mais feliz, muito mais aliviado do que se você tivesse fumado 20 baseados. Agora a gente tem preguiça, preguiça de enfrentar o problema, preguiça de carregar a cruz, preguiça de trabalhar, preguiça de lidar com o tédio do dia a dia, de lidar com os problemas do casamento, de enfrentar a doença, que é tudo mole, fácil, mastigado, e ainda quer fumar maconha e ter muito prazer e muito grau e ficar que nem um bode largado no sofá, comendo e babando, que é assim que o maconheiro fica, me perdoe, tá? Então, com todo respeito, mas eu não acredito que legalizar a maconha seria coisa boa, não acredito. Sabe? Porque quando você legaliza a maconha, você está dando um alarme social, sabe? Dizendo, olha, pode fazer que não tem problema. Tem que combater o tráfico, tem que combater essa indústria de morte, tem que combater essa indústria que mata milhares de jovens no Brasil por causa da droga. Mas não é legalizando isso que vai resolver o problema, não. Olhe para a Holanda e outros países. A Holanda tem muitos países, muitos problemas, e outros países que legalizaram a droga, que não são divulgados internacionalmente. Mas veja o nível de suicídio, veja o nível de improdutividade de muitos jovens, da grande maioria dos jovens. Não é simples. Eu não acredito que legalizar seja o caminho, sabe? Porque eu estive lá e se tivesse legalizado, muitos como eu já teriam morrido. Eu quase morri, né? E meus amigos morreram. Então eu respeito quem usa, a vida é sua. Só que eu digo para você, não é isso que Deus quer para a sua vida. Com todo o respeito, Deus te criou para ser feliz. Você é livre da droga e com Cristo, com o Espírito Santo, com oração, com busca da confissão, com busca da palavra de Deus, com busca da igreja, você pode vencer isso, porque eu venci. Eu usei droga para caramba, só ouvia rock satânico, era muito louco, e Deus me libertou e hoje eu sou sacerdote. Há mais de 20 anos larguei essa porcaria toda. E Deus pode libertar você também, tá certo? Vem Espírito Santo, batiza-nos e encha-nos. Vem sobre nós com a tua unção, com o teu poder. Nos faz entender, Espírito Santo, tudo o que ouvimos aqui. Nos dá a tua graça. Tira o véu dos nossos olhos. Liberta-nos da cegueira e da surdez espiritual. Nos faz entender a tua palavra. Nos faz entender essa explicação. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Dê sobre vós, sobre a água que vos apresentais, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Compartilhe o link desse vídeo com pessoas que precisam receber esse conteúdo. E deixe aqui nos comentários seus pedidos de oração. Nome das pessoas, nome das situações das pessoas, talvez alguém que está na droga, que você quer que o padre reze, que nós aqui no canal rezemos. Vou rezar com muito gosto. Deus abençoe você.